E aí, dá pra ouvir aí? Vamos que vamos, vamos que vamos. Salve, sorveria. Agora vamos. Noventa e quatro, vai se fuder. Boa, boa, mandaram bem, velho. Baleta. De bala, de bullet. Nossa, terreno, tiro feito, mano. Esse jogo tá pegadaço, velho. Pinei, velho.
Tá morto. Mentira! Vai tomar, eu não. Não dá, vai tomar o cu. Oh yes, oh yeah. Não, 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 não. Let's get in and get out. Mano do céu! Ok. Hang loose de... Justo, justo, justo.